Essa galera é a exatamente Rua Henrique Dias. Henrique Dias, saindo aqui da Rua Barão de Ladário até a Rua Monsenhor de Andrade, lá no portal da Feirinha da Madrugada, dá para você alcançar por cima do luminoso Taquecer. E aqui à frente a Rua Rodrigo dos Santos. Esse que vos fala, Geraldo, com o 22 aqui. É o entender o meu candidato, né? Mas tudo bem, se você é do outro, entre nesse, sinta bem também, que a sua ida, seu destino me pertence ou pertence a você. Não, deixa pra lá, vou falar de coisas boas. Estamos no Brás. Essa é a Rua Henrique Dias. Perfeito? Ótimo. Você já conhece? Sim, lógico. A nossa direita é a rua, as lojas dos chineses. E aqui à frente, a Feirinha da Madrugada. Aqui de madrugada não tem nada. O sol tá radiante. Temperatura 23 graus. Aqui para você ter certeza, confirmar. Estamos com 23 graus, 17 de novembro, esse é a Brás. Galera, é isso aí. Para você que vem de lá, e aqui está. Olha que vitrine amarela. Você sabe que amarelo é cor ouro. Para você que tem intenção de passar com a roupa a passageando, lembre-se bem, passe sempre de amarelo. Conselho de quem passa sempre com a mesma roupa e sempre deu certo. Amarelo quer dizer ouro. Perceba bem, se você passa de branco, você deseja paz, certo? Mas se você traz a paz no seu coração, então qualquer um que venha com discórdia, você já tem a paz. Então o branco para você, pouca servente tem. Se você passa de vermelho, você dedica, você atrai amor, mas se você é uma pessoa amorosa, tanto faz. Se a pessoa vem com a faca, você mostra uma rosa para ela e o amor está no seu coração. Pois bem, o que você precisa no ano que vem? Dinheiro. Aí sim, entra o quê? O amarelo. Amarelo quer dizer ouro. Aí você passe de amarelo. Por quê? Dinheiro é aquilo que poucos têm. E ao passar de amarelo, você almeja ouro. Você joga no universo ouro. Você diz ao universo: eu desejo para minha vida em 2023 ouro, abundância. E aí, tudo dá certo. E eu vou falar para você: para mim, deu, dá certo sempre. Então, faça isso, pratique, exercício de consciência, perseverança. E é isso aí, galera. Estamos entrando aqui na Rua Rodrigo dos Santos. Esse que vos fala, eu mesmo, não preciso falar meu nome novamente, senão você vai me conhecer muitas vezes. E aqui estamos na Rua Rodrigo dos Santos, Feirinha da Madrugada. De que de madrugada não tem nada, galera, nada, que é só dia, só radiante, mas vale a pena estar aqui hoje, uma quinta-feira, 17 de novembro. Fala demais porque a boca é para falar, ouço demais porque o ouvido é para ouvir, e é isso. Tem mais alguma coisa? É isso aí, galera. Boca é pra comer, boca é pra comer. Se você come bem, você deguste bem. E assim é momentos bons da vida, gente. Momentos prazerosos que a vida nos oferece. Rodrigo dos Santos, hoje, dia 7, olha, eu ia falar o número errado, 17 de novembro, é isso aí. Aqui está eu na condução desse veículo de transporte, táxi, 22, para lembrar você que o meu número é este aí, e aí a gente está aqui, beleza? Estamos chegando agora com a Henrique Dias,
Para você de outra cidade, estado, país que vê essa live, essa imagem, essa vídeo, sei lá o que, que é, você faça questão de enxergar perfeitamente. Que Sebras, galera! Isso aqui estamos já cruzando a rua Elisa Whittaker. E aqui estamos, praticamente véspera de Natal, que o Natal está às portas, batendo a porta. Estamos aí dia 17, então vai faltar 13 com 5, 38 dias. É isso aí, 38 dias para você festejar o nascimento de menino Jesus. É, poucos valoriza. Mas é isso, tá? Lembre-se, primeira bênção do dia é quando Deus permite você abrir os olhos. Então faça deste um eterno dia de alegria, de festas, harmonia sempre. E é esse que vos fala, é esse que vos indica esse caminho majestoso. Rodrigues com a rua João Teodoro, essa que aqui estamos. Beleza? É isso aí. Vamos entrando aqui na rua João Teodoro. Não, vamos ficar por aqui mesmo.